Só que o Brasil hoje tem 60 mil mortos por ano, metade mortos pela polícia. A polícia matou tanto, né? Você quer que a polícia não atire? Claro que esse discurso de que o marginal tem que ser preso, isso é uma coisa que agrada muita gente e parece óbvia, né? Mas, se a gente pegar concretamente, do ponto de vista da eficácia de políticas públicas, o encarceramento aumentou muito no Brasil, se não me engano, quadruplicou, e a violência não diminuiu. Então vamos desencarcerar. A reforma da Previdência que o senhor defende, por exemplo, em relação aos militares e a reforma geral. O que, que o senhor... Quer começar pelos militares? Se quiser botar os militares na Previdência, eu concordo. Desde que temos direito à greve, fundo de garantia... Então o senhor não concorda. Ora essa, peraí, não é igualdade? O senhor é acusado de ser machista, de ser racista, de ser sexista. Eu gostaria de perguntar para o senhor, que mulheres o senhor acha que poderiam contribuir, por exemplo, para um eventual gabinete seu? Eu gostaria que o senhor citasse nomes. E também pessoas no movimento negro, por exemplo, ou no movimento LGBT. Quem que o senhor acha que poderia formular políticas públicas interessantes para esses setores e o senhor convidaria? Eu não vou falar, olha só, primeiro me acuso de tudo isso aqui, só não me acuso de corrupto, né? Além da repressão, porque eu só vejo o senhor falar da repressão, mas que outro projeto o senhor tem para o combate ao crime no Brasil? Todo e qualquer cidadão de bem, se quiser ter uma arma, no que depender de mim, a terá. E para o homem do campo, fuzil, cartucho 762. Invasor tem que ser recebido assim. Afinal de contas, a propriedade privada é sagrada ou não é? Se não é, se é do Estado, estamos no comunismo, não tem que discutir mais isso daí.